Meu grupo é de Transformando Plantas em Medicamentos. Aqui a gente estudou desde o início, onde recolhemos a planta, e depois até o final, quando o medicamento já está pronto. Isso tudo é feito através dos estudos de validação. Os estudos de validação são divididos em três partes. É o estudo botânico, onde a gente pega a parte da planta, analisa com um botânico especializado. Depois vai o estudo químico, que é quando a gente vai estudar os princípios ativos que a planta tem. E depois vamos para a terceira etapa, o estudo farmacológico. Faz os testes in vitro, que é nas plaquinhas de vidro, para ver as alterações. E depois in vivo, quando a gente testa com animais. Se tiver alguma alteração no comportamento deles que não seja esperada para o medicamento, ele é anulado. Aí mas caso ele passe corretamente por esses processos, a gente vai para fazer teste com pessoas humanas, que são voluntárias. Aí, depois, se der certo ainda, a gente passa pelo órgão brasileiro, Anvisa, que ele faz os novos experimentos com várias pessoas, com muito cuidado para ver se não passou nenhum veneno, alguma coisa que daria efeito colateral, e entra no comércio brasileiro para começar a ser vendido nas farmácias. No caso, tem várias etapas, desde a coleta da planta até a liberação do produto no mercado. Quando a gente coleta a planta, a gente tem que fazer cicata, que a gente leva para um botânico amostras da planta, e ele vai confirmar se aquela planta é aquela mesmo que a gente está lidando. Após a confirmação da cicata, a gente pega a planta e põe em uma estufa para poder tirar a água. E a partir dessas folhas secas, do produto seco, a gente põe um moinho de facas e consegue essas folhas moídas. A partir dessas folhas, a gente faz um extrato concentrado, utilizando soluções hidroalcoólicas. E a partir desse extrato concentrado, nós colocamos um pouquinho de sílica para ajudar na secagem do produto. A gente põe em uma máquina que se chama spray dryer, que é a mesma que é utilizada para fazer leite em pó. E a partir dessa máquina a gente consegue o pó, que é o te garantindo que o conteúdo que está aqui é o mesmo aquele que a gente quer. A partir desse pó eu consigo fazer várias viagens de administração, como por exemplo, eu consigo fazer uma pomada, um colírio, granulado, comprimidos, e também tem a diferença entre comprimidos, que tem os revestidos e os não revestidos. Os revestidos é controlado a liberação dele no organismo. Os não revestidos, aí, conforme entra no organismo, já libera. Também tem a diferença de cápsulas, que tem a cápsula dura, gelatinosa dura e mole. A dura é para pôr pós, extratos secos. Agora, a gelatinosa mole, para você pôr líquidos, como, por exemplo, pastas, óleos essenciais. Porque se eu pôr numa dura, é possível que ela se desintegre. E a partir que eu fiz esses estudos, eu faço estudos químicos para poder comprovar que tem aqueles princípios ativos que eu quero mesmo. Por exemplo, a goiaba tem três princípios ativos principais que a gente quis lidar. Que foi os taninos, que tem aquela sensação de astringência quando a gente, por exemplo, come uma banana verde. Saponinas, que é caracterizado por presença de espumas, e flavonoides. E juntos, esses três compostos são muito bons para o organismo, por causa que eles têm ação antioxidante, anti-inflamatória, antimicrobiana. E é graças a eles que a goiaba tem mesmo sua eficácia, no caso da cura de dor de barriga, tratamento de dor de barriga. E a partir disso, a gente faz os estudos clínicos e pré-clínicos. Os estudos farmacológicos, eles é dividido em duas etapas, o estudo pré-clínico e o clínico. O pré-clínico é quando a gente vai testar em células, que é lá no laboratório mesmo, e que é o in vitro. E o in vivo já são em ratos, coelhos, essas coisas. Que quando a gente testa, vê se não deu reação nem nada neles. Se não deu reação, se foi tudo certo, a gente vai para o estudo clínico.
Estudo clínico é na área que a gente testa em pouca quantidade de pessoas, e aí que são divididas em 4 etapas. A primeira é bem pouca pessoas, ver se não deu reação. Aí a segunda já é um pouco mais de quantidade, para ver se deu tudo certo. A terceira já é em outro... Internacional. Já é internacional, em outras coisas. E se deu certo, a gente testa em... Tem a quarta etapa. E a quarta etapa. Pode ser retirado ou não um produto do mercado. Que é na hora que a gente testa, se em pessoas doentes já, tudo para ver se realmente funciona. Que é na hora que entra a parte da Anvisa, se ela aprova ou não no medicamento.